Se você constrói mal e sempre ficou triste com isso, eu tenho algo que vai te salvar. Um método passo a passo para você nunca mais construir mal no Minecraft. Então, chega de ficar resmungando que você não consegue construir bem ou que o seu amigo constrói muito melhor do que você. Porque no vídeo de hoje, bom, você vai sair daqui sabendo como construir. E pra gente fazer isso acontecer, existem passos que você vai ter que ter bastante cuidado e passar por todos, conforme eu tô te falando, para você conseguir realmente ter orgulho da sua casa. O primeiro passo é a localização. Dependendo do tema da sua casa, você tem que escolher um bom bioma para começar a planejar a sua construção. Seja uma casa na montanha, como essa aqui, ou na praia, por exemplo, ou numa planície do lado de um grande lago maravilhoso. O fato é, o tema da sua casa vai te mostrar qual que é a melhor localização para ela. Por exemplo, não faz nenhum sentido se você construir uma casa de praia na neve ou se você construir uma torre dentro de um buraco. Também é importante que você pense o quão grande a sua casa vai ser, porque dependendo do tamanho dela, você vai ter que escolher um outro lugar. Afinal, algo que manda muito na beleza de uma casa é justamente o quanto que você vai utilizar o terreno que está ao redor para deixar essa casa mais bonita. O segundo passo são as referências. As referências existem para te dar ideias de como e o que fazer. Procure no YouTube Casa Medieval Minecraft e assista alguns vídeos para poder te ajudar a ter ideia de blocos, de tamanho, também de decoração. E isso já vai te ajudar bastante a te dar novas ideias do que fazer. Ou você pode também pesquisar no Google, por exemplo, aqui no Google Imagens, e já vai separando, já vai abrindo em novas abas as casas que você for gostando, seja porque o telhado é legal, porque a decoração externa é legal, ou porque a combinação de blocos é legal e você gostou. Então é muito específico e é muito particular, mas esse processo ele é igual para todo mundo. E é sempre bom pesquisar em inglês, então se você não sabe falar em inglês, você pode aqui utilizar o Google Tradutor, copiar isso aqui e pesquisar no Google Imagens, no YouTube ou também aqui no Pinterest, que é um ótimo lugar para você buscar por referência de imagens e casas, cara. Aqui tem umas ideias muito legais também. E não se esqueça de ir separando as que você gostou. Recomendo que se você estiver utilizando o Pinterest, você aperta aqui em salvar e cria uma pasta aí específica onde você vai conseguir salvar todas as suas boas referências. Nossa, olha que casinha bonitinha, cara. Olha como ele combinou a madeira de pinheiro com os blocos, com o pedregulho, as pedras, cercas. Ficou bem bonito, essa é uma boa referência para salvar, por exemplo. Aí, se você estiver pesquisando os vídeos aqui em inglês e não entender nada que eles estão falando, lembra que o mais importante não é escutar o que eles estão falando, e sim a escolha dos blocos, o tamanho da casa, como ele vai separar os cômodos dentro. Então fique atento a esses detalhes, pode até colocar o vídeo no mudo aí para você não ficar preocupado em tentar entender o inglês. E depois que você terminou a sua pesquisa, tá na hora do terceiro passo, que é o planejamento. E aí, pro planejamento da sua casa, eu recomendo que você pegue referências diferentes e tente unir essas referências em algo único, por exemplo. Mas se você tiver dificuldade de fazer isso porque é muito abstrato para você e você não sabe construir ainda, eu recomendo que você comece pelo básico. Lembre-se que uma casa é feita de 5 estruturas: janela, o telhado, a decoração interna . O exterior e as paredes. Mas calma, não pense em tudo. Vamos começar pelo começo. Depois da sua pesquisa, vamos colocar a mão na massa então e comece pensando no formato da sua casa. Para pensar o formato da sua casa, o melhor é você colocar alguns blocos no chão com no mínimo 3 blocos de distância e desenhar aí como se fosse uma planta baixa da sua casa realmente, né? Aqui desse lado eu quero que tenha uma quebra, depois a gente pode puxar um pouco para cá
também. E quando você estiver pensando no formato da sua casa, uma coisa que eu te indico não fazer é um formato que seja quadrado, como esse aqui, né? Tem uma entrada aqui e depois uma casa retangular. Isso deixa a construção muito feia e óbvia, tá? E além de você poder usar uma madeira para poder marcar esses pontos, você também pode utilizar lã, porque é um bloco muito barato, fácil de quebrar e te mostra de uma forma bem clara o formato da sua casa. Outra coisa que você tem que ter bastante cuidado no formato é que é melhor você ter paredes ímpares, porque é mais fácil de você decorar. Então, essa parede aqui mesmo tem 5 blocos e não 6, eu sempre recomendo que você vá pensando nisso. Depois que você chegou num formato ideal aí com seus blocos de teste de construção, tá na hora de você colocar alguns blocos reais. Então, pegue o bloco que você escolheu aí para ser a estrutura da sua casa e comece a colocar as principais estruturas aqui que vão guiar como a sua casa vai ficar no final das contas. E depois que você criou uma estrutura que não seja reta, que não seja chata e que seja do tamanho que você quer aí para poder construir a sua casa, bom, tá na hora da gente pensar no segundo andar. Sempre que você for fazer o primeiro e o segundo andar, eu recomendo que você faça o segundo andar não na mesma linha que o primeiro andar. Porque senão a sua construção ela vai ficar muito feia e muito chata de olhar, olha só. Isso aqui não é legal. Então o que você pode fazer é tirar um bloco para frente, o que já vai dar um estilo muito mais interessante para sua casa. Assim, por exemplo, olha só como a forma dela fica muito mais legal do que se eu tivesse feito ela completamente reta. Ah, e um grande erro no Minecraft é construir uma casa completamente sem função. Então pense nisso, o que você vai querer, uma cozinha, uma sala de baús, se você vai expandir para baixo, se você prefere algo mais simples. E depois que você entendeu tudo isso e o escopo da sua casa tá pronto, tá na hora da gente ir pro próximo passo. Agora que você já definiu a estrutura da sua casa, tá na hora de pensar nas paredes. E quando você pensa em parede, a primeira coisa que tem que fazer é escolher os blocos. Blocos que têm a mesma tonalidade. Não cometa o erro que todo mundo faz, que é vir aqui, ó, e utilizar o mesmo bloco nas paredes aqui, porque isso vai deixar a sua casa feia e previsível. Olha só como essa parede aqui não é nada interessante. Então procure combinar blocos que têm a mesma tonalidade, por exemplo, são cinza, mas tem a textura diferente, ó. Aqui a gente tem o andesito polido junto com tijolos de pedra, junto com o concreto cinza claro, que dá uma textura legal e que combina muito bem com a nossa tora de pinheiro, por exemplo, tem um contraste legal. Isso aqui é uma cor mais amadeirada e essa aqui é um cinza, então dá uma variação interessante. E aí o que você pode fazer para deixar mais bonito é a parte de baixo, por exemplo, ter uma cor diferente. O que você pode fazer também é utilizar aqui escadas para poder dar uma variação, ao invés de ficar a parede toda completamente reta, você ter essas variações na textura da parede. E aí você pode aproveitar também para a parte de cima ser um pouco diferente e dar uma variada aí para essas cores combinarem e ficar legais. E depois que você tiver feito a parte de baixo e a parte de cima, e eu não recomendo que elas tenham a mesma cor para que isso também gere uma variação interessante de sua casa mais legal, é hora de você colocar alguns detalhes aqui na nossa parede. Para isso você pode utilizar cercas, alçapões, lanternas, luz de sapo, vaso, você pode utilizar arbusto ou qualquer outro tipo de flor, escada, enfim, tá na hora de adicionar alguns detalhes interessantes. E aí, tá na hora de você pegar as suas referências. E acabamos a parte de baixo. O que eu gosto de fazer é criar algumas variações diferentes ao redor de toda a casa para que ela não fique monótona. Em algumas partes eu utilizei alçapão, outras eu utilizei vaso, utilizei também o arbusto seco, esse detalhe aqui de andaime com água, nos outros lados eu utilizei azaleia, então eu fiz uma variação aqui interessante, dessa forma quando eu estiver chegando perto da minha casa aqui, independente do lado que eu estiver olhando, ela vai estar com uma decoração bem legal. E agora a gente tem que fazer a mesma coisa na parte de cima. E aí, quando você tiver também feito a parte de cima, você tem duas opções. Ou você sempre constrói com o mesmo estilo, né? Você copia isso aqui para todos os lados,
Ou você pode fazer do meu estilo. Eu gosto de criar vários diferentes ao redor de toda a casa para que ela sempre fique diferente e bonita, independente do que eu olhe. E que eu também gosto ali do ao longo da minha jogatina de ficar olhando para ela e namorando a minha casa, me surpreendendo com os detalhes que são diferentes cada vez que eu olho para ela. E quem não tem um jeito certo, só tem um jeito que você vai gostar e um jeito que você não vai gostar. Outra coisa que você tem que tomar bastante cuidado é pecar pelo excesso de detalhes. Sua casa não pode ficar pesada demais quando uma pessoa vê, mas também não pode ficar com poucos detalhes, senão ela vai ficar bem feia. E essa noção de detalhes você vai desenvolvendo com o tempo. Cada construção você aprende tipos de blocos diferentes que você pode combinar, o que funciona, o que não funciona e como você pode melhorar a última casa que você fez. Tem coisas, galera, que você só aprende depois que você exerce, depois que você ganha experiência. Experiência não tem jeito, é com o tempo. Ah, e uma dica muito legal é você evitar de utilizar bloco de vidro. Usa o painel de vidro, porque ele vai dar uma profundidade bem interessante para sua casa. É muito melhor do que aquela consistência que o bloco de vidro traz, o que deixa a sua construção um pouco chata demais. E só esses detalhes já vão deixar a sua casa bem interessante. E é claro, lembre de fazer uma porta bem bonita. Pode ser até automática se você gostar de redstone. Mas eu prefiro as portas normais. E o próximo passo são os telhados. A pior forma de fazer isso é chegar aqui e começar construindo aquele formato tradicional de escada. Coloco um bloco aqui, aí depois eu venho, coloco mais escada aqui. E aí eu coloco ali até chegar no topo e fazer aquele telhado chato. Existem vários tipos de telhado, como vocês estão vendo aí na tela. E de acordo com o que você achar que combina mais com a sua casa, você vai utilizar. Uma outra coisa que você pode fazer também é combinar dois tipos de telhados diferentes, por exemplo. E para o nosso telhado ficar legal, eu vou utilizar as escadas de pedra negra e também vou utilizar os tijolos de ardósia abissal, que eles têm... Bom, um acabamento diferente. Ah, e uma dica interessante é você sempre puxar um bloco para fora o seu telhado, porque senão ele vai ficar bem feio se ele ficar rente. E se você quiser, você pode puxar até mais de um bloco, tá? Você pode puxar mais outro aqui e, por exemplo, descer o seu telhado mais, se você quiser. E aí, depois que você tiver terminado o telhado, bom... Tá na hora de você deixar ele um pouco mais bonito, fazendo pequenas sacadas, por exemplo, ou variações de blocos como essas que eu fiz aqui, que dá um charme bem legal. E aqui em cima, caso você termine com esse bico, não se esqueça de preencher ele com uma espécie de varanda ou alguma coisa assim, que costuma ficar bem legal. Agora, tá na hora da gente começar a mexer um pouco nessa parte aqui externa da nossa casa, porque isso faz toda a diferença para que ela fique bem bonita. Então a primeira coisa que a gente vai fazer aqui é analisar o terreno. Olha só, aqui a gente tem uma parte mais acentuada, aqui é uma parte mais reta, ali a gente tem acesso à nossa lagoa, então a gente vai utilizar disso para poder criar aí uma decoração interessante. O que eu gosto de fazer de cara é usar a farinha de osso ao redor de toda a casa. Por mais que você vai quebrar vários blocos depois, isso aqui já te dá uma noção legal da onde você pode fazer um jardim, da onde você vai construir uma fonte, onde você vai conseguir também colocar uma árvore que vai ficar legal e vai deixar a sua construção bem mais harmônica do que deixar esse chão limpo assim, verde, como tá agora. E olha só, depois que a gente aplicou a farinha de osso, já ficou um efeito bem mais interessante aqui no redor da nossa casa. E o legal é o seguinte, ó, desse lado de cá que a gente tem uma elevação, a gente pode fazer uma espécie de um rio que vai até aqui, ó, já que aqui a gente tem uma quebra. Então é como se fosse uma mini cachoeira com um laguinho aqui. Dessa parte de cá a gente vai fazer a entrada da nossa casa e aqui a gente pode colocar algumas árvores, cara, que vai ficar bem legal. Eu criei uma floresta aqui do lado da nossa casa, né? Coloquei inclusive as pétalas cor-de-rosa aqui no chão para dar um efeito interessante e mais farinha de osso para que o chão fique bem colorido. Eu resolvi construir desse lado de cá uma espécie de cachoeira mesmo com os bambus aqui, tá?
como se fosse uma mata auxiliar em volta da nossa nascente da cachoeira aqui, beleza? Então, decorei com bloco de musgo, também utilizei farinha de osso debaixo da água, criei algumas variações com cascalho, areia, o musgo, o próprio pedregulho normal e o pedregulho com musgo. E aqui embaixo, ó, eu também criei profundidade para não ficar um lago aí que é sem graça, né? Aquela coisa reta e triste. E do lado de cá eu fiz uma pequena ilha com a nossa queridíssima árvore de azaleia. E agora a gente tem que linkar essa construção aqui com a nossa casa. Pra gente fazer isso, ó, a gente até já começou a fazer a parte da entrada da nossa casa. Ao invés de você só usar o bloco de caminho, é bom que você varie pra justamente, ó, ficar muito mais bonito e chamativo. Ah, e uma dica interessante é quando você utilizar bambus, você colocar o bloco de linha em cima dele, né? Porque senão ele vai continuar a crescer além do que você quer. E voilà, nosso caminho tá pronto. Agora tá na hora da gente mexer naquele lado de cá. E como vocês viram, eu tô usando meu compilado aí de texturas do Dill e eu coloquei aqui a semente para poder calcular a área que eu consigo fazer uma plantação em volta. Essa é uma ótima forma de você fazer aquelas mini plantações decorativas e bonitas do lado da sua casa e não se preocupar com ter as suas plantas mortas, porque tudo que tiver verde significa que vai estar aguado com os blocos de água que a gente vai colocar no lugar do suporte de armadura. E para poder deixar mais bonito, eu vou colocar o bloco de andaime dentro da água, porque aí, ó, vai ficar com um estilo bem legal e não vai ficar aquele bloco de água aparente. Olha a diferença daqui para cá. Aqui fica bem mais bonito, né? E voilà! Desse lado fizemos a nossa floresta de cerejeira, que tá ligada à nossa casa. Aqui a gente tem o nosso caminho da entrada e o nosso caminho também aqui da nossa cachoeira, que tem inclusive o bambuzal, que tem alguns bambus vivos e outros mortos. E aqui a gente tem uma plantaçãozinha com vários tipos de plantas, a batata, cenoura, trigo, os novos itens que foram adicionados na 1.20 e também compostador para poder criar uma variação legal. E pra gente finalizar aqui fora, um dos maiores erros que as pessoas cometem é esse aqui, ó. Elas simplesmente esquecem que existe uma casa de dia e uma casa à noite. E aqui que tá o negócio. A iluminação externa não é só responsável para poder te manter seguro na sua casa de creepers e outros mobs, mas também para poder deixar o entorno da sua casa muito mais bonito e charmoso. E aqui é bom que você pense aí o sistema que você vai utilizar para poder deixar sua casa bem iluminada. Estou colocando alguns suportes de armaduras aqui junto com tocha para poder ver a área que vai ser iluminada quando eu colocar aqui o nosso suporte de iluminação. E aí você precisa de garantir primeiro que toda essa parte aqui da floresta esteja bem iluminada. Se você for construir um porto ou alguma outra coisa aqui, também essa parte esteja bem iluminada, afinal ali é a entrada da sua casa. E que esses itens decorativos que a gente criou ao redor da nossa casa também estejam bem iluminados. Agora, olha a diferença depois que você ilumina as árvores, ilumina o topo das árvores também para poder ficar mais brilhante. Quando você cria um caminho aqui na sua entrada com o seu sistema aí de iluminação e quando você ilumina também a área externa, olha como a casa fica muito mais viva e muito mais bonita quando você olha todo o contexto. E uma dica básica que eu dou para vocês é o seguinte: você tá vendo que com poucos postes a gente consegue ter uma área bem iluminada? Isso porque a iluminação não tá só sendo feita pelos postes, mas também está sendo feita de uma forma um pouco mais discreta, embaixo de todos esses carpetes de musgo, como vocês estão vendo aqui, ó. E dessa forma, você não precisa de encher a sua casa de postes, o que vai deixar ela muito feia, e você vai ter um espaço mais amplo, mais agradável e mais bonito. E agora que a nossa parte externa está pronta, está na hora da gente cuidar da última parte, que é o interior. E antes de você sair colocando seus itens por aí, está na hora da gente pensar no interior. Se você já se planejou bem, já sabe o que você vai querer construir dentro da sua casa. Mas basicamente você tem duas opções. Ou você vai deixar os andares com um vão livre, então você não vai dividir aqui em cômodos,
ou você vai dividir em cômodos. E nesse vídeo aqui nós vamos fazer o seguinte, aqui embaixo a gente vai deixar um vão livre e na parte de cima a gente vai dividir porque nós estamos falando dos quartos. E no final das contas eu fiz uma espécie de biblioteca logo aqui na minha entrada, porque eu amo os livros e aqui eu posso armazenar também os meus livros de encantamento ali nas novas prateleiras. Aqui eu fiz uma espécie de bancada, coloquei a minha armadura de netherito e a minha armadura pro nether. Aqui também eu fiz uma espécie de ilha para cozinha, uma bancada para fazer poções, com alguns lugares para poder guardar os itens das poções. E por último, a nossa cozinha, onde a gente vai fazer a nossa comida no Minecraft. E como eu tô no Minecraft Bedrock, eu vou construir um elevador diferente pra gente acessar aqui o nosso segundo andar. E voilà, nossos elevadores estão prontos. Basicamente, para cair eu faço assim, e para subir eu venho aqui. E pronto. E eu não preciso de ver nenhuma água para poder fazer isso acontecer. Maravilhas do Minecraft Bedrock, né? E para ficar mais charmoso, é lógico que a gente vai colocar sinalização dentro de casa para poder deixar claro onde sobe e onde desce. Aqui em cima nós vamos utilizar uma lógica diferente. Aqui é onde a gente vai construir os nossos quartos e também a nossa sala de encantamento. Já fiz os nossos elevadores aqui que vão levar até o sótão. E agora tá na hora da gente começar a fazer nossos quartinhos. Já decoramos aqui o corredor que vai ligar aos nossos quartos, para deixar ele bem bonito, bem aconchegante também. Colocamos até uma mesa de ferraria que pode ser útil pra gente fazer nossos itens aí de netherite, mais sinalizações, carpetes. Lógico que a gente não esqueceria as plantinhas. E também o outro elevador para o nosso sótão, onde a gente vai construir uma sala de baús especial. E aqui desse lado a gente fez o nosso quarto, né? Com uma cama king size gigantesca. Uma decoração maravilhosa, onde a gente pode guardar aqui alguns itens especiais desse lado. Aqui a gente tem o nosso mascotinho, inclusive já tem até a tigela dele ali. E a gente também tem uma vista muito bonita lá de fora, né? Então, nossa senhora, esse quarto aqui ficou muito bonito. Desse lado de cá eu fiz a nossa sala de encantamento, então coloquei todas as prateleiras necessárias para poder ter o nível máximo aqui na nossa mesa de encantamentos. E aqui também eu coloquei algum armazenamento para a gente colocar lápis lazuli e livros. Cara, além disso, olha só a visibilidade dessa casa, ficou muito bonito daqui de dentro. E por último, mas não menos importante, tá na hora da gente decorar o nosso sótão. E além do nosso sistema maravilhoso de baús aqui, que nos garante poder armazenar uma boa quantidade de item e uma bela vista, eu também fiz uma bancada de utilidades, com vários blocos que você vai utilizar durante toda a sua jornada. No final das contas, você aprendeu a construir uma casa muito linda no Minecraft hoje. E agora já sabe o processo para fazer as suas próprias invenções. Obrigado por assistir esse vídeo e a melhor dica fica para o final. Uma casa como essa que eu fui criando ao longo do vídeo, mesmo com as referências, demorou cerca de 4 a 5 horas para ser feito isso no criativo. Então no Survival vai demorar muito mais tempo. Então comece por partes. Um dia você faz a estrutura, depois você vai fazer na parte interior, depois a exterior. Não fica ansioso, porque senão você vai tentar fazer tudo rápido e não vai sair legal. Deixa a sua imaginação fluir e faz a casa dos seus sonhos no Minecraft.